Sinceramente, eu estou incrédulo do que aconteceu hoje no Paraguai. Olímpia classificado e Flamengo desclassificado, eliminado da Libertadores 2023, cara. Que surpresa! Vou falar sério, para mim foi muita surpresa nesse resultado. Eu não esperava que o Flamengo ia entregar a paçoca com 3 gols de cabeça do Olímpia lá no Paraguai. Ainda mais depois de ter vencido o jogo da ida no Maracanã, de ter levado uma vantagem lá para jogar contra o Olímpia e não conseguir segurar o resultado, não conseguir jogar, não conseguir desempenhar um futebol e ser eliminado de uma forma completamente melancólica. Essa é a definição que a gente consegue colocar aqui, a gente que fala de futebol, a gente que gosta de comentar sobre esse esporte. Ontem o Palmeiras passou em cima aí do Atlético Mineiro e eu achava, não, porra, depois da classificação do Fluminense, o Flamengo vai classificar, vai jogar um Fla-Flu, vai ser aí umas quartas de final interessante de se assistir para quem está do lado de cá, um clássico, muita rivalidade envolvida, não só aí no estado do Rio de Janeiro, mas uma rivalidade que se aflorou aí nesses últimos anos. Fluminense com o Fernando Diniz vencendo em casa, classificando de uma forma até vai tranquila, por assim dizer, contra o Argentinos Júnior. E esperando, obviamente esperando o Flamengo aí para jogar um clássico, e o Flamengo dá esse vexame, foi um vexame completo. Eu estava acompanhando a partida aqui, inclusive, para trazer um pouco mais de informações para vocês, e assim, completamente bizarra a partida, completamente bizarra de futebol, e realmente o Olímpia mereceu ganhar, cara, o Olímpia mereceu ganhar. Mereceu ganhar. E ficou muito desenhado agora, principalmente essa chave aí, ficou muito desenhado. E vai ser muito brigado as próximas fases, hein? O Palmeiras vai pegar o Deportivo Pereira na próxima fase aí e tal. Estava jogando o Racing contra o Nacional do Uruguai. O Racing estava passando até o então momento, eu não sei como é que tá agora. Mas a chave está se desenhando, cara. O Boca já tinha passado, o Inter eliminou aí o time do River Plate, favoritíssimo também a chegar aí uma das finais. Assim, muita surpresa nessa Libertadores de América 2023, não só pelo resultado do Flamengo, mas também aí pelo resultado ou a eliminação precoce do River Plate, que fez muitas contratações. Ali contrataram bastante e tal, chegou o Lanzini, se passasse poderia estrear, não vai ser o caso porque foi eliminado. Agora, essa eliminação aí, também muito precoce do time badalado do Flamengo, que hoje é o primeiro, a maior folha salarial aí do Brasil, o Palmeiras é a segunda, o time do Flamengo é a primeira folha salarial, e não conseguiu passar do time do Olímpia, cara. Não conseguiu passar do time do Olímpia. Eu não sei para vocês aí, mas para mim foi vergonha, foi vexame o que o time do Flamengo fez. Ainda mais você tendo a possibilidade de ter uma revanche, uma possível revanche num futuro contra um Palmeiras, pegar um Boca até. Jogou completamente no lixo essa possibilidade. Obviamente aí, quem fica agradecido e muito agradecido são os outros times, né? Porque, querendo ou não, o Flamengo é muito favorito, cara. Era muito favorito. Se chegasse numa semifinais com ímpeto de ganhar, ia ser muito complicado, ia ser dureza. Chegar numa final, de novo, engasgado com o time do Palmeiras, principalmente, ia ser dureza. Então, quem agradece essa eliminação precoce e, repito, vergonhosa, são as outras equipes. Boca Juniors, Palmeiras, tá? Que estão
do lado de cá da chave, né? Próprio Nacional do Uruguai, eu não sei quando é que está o jogo contra o Racing, mas provavelmente o Racing vai passar, não sei, vamos ver, tá? Então, assim, completamente vexatória essa eliminação do Flamengo. Acho que quem agradece aí são, sim, quem passou para as quartas de finais da Libertadores. Falou? Tamo junto, meus amigos. É nóis. Não se esquece de se inscrever no canal, se você curte aqui as opiniões, se você gosta aqui das análises. Fechou? Fechou? Tamo junto. É nóis. Uma boa noite a todos.